Mas que lugar é esse? Como que eu vim parar aqui? Como? Deus me tira daqui! Tira daqui! Que doideira é essa? Que tipo de lugar é esse? Que tipo de lugar é esse? Dá pra acreditar, dá. Tira daqui. Não é possível. Não é possível algo disso. Não é. Isso não existe. Coisa da minha cabeça. Coisa da minha cabeça. Pensa. Só pode ser um sonho. Não sei. Pode ser real. Pode. Esse tipo de coisa não existe. Que lugar é esse? Pensa. E pra piorar, eu tô ficando confuso. Ué. Passou? Eu não comi nada. Que? Uma dimensão diferente. Uma dimensão. Onde? Eu tô com fome. E aí eu paro de ficar. Que tipo de lugar é esse? Dá pra alguém me explicar? Cativeiro? Tô num cativeiro, só pode ser um cativeiro. Não pode ser outra coisa além disso. Tira daqui! Tira daqui! Tira daqui! Socorro! Socorro! Podia ter feito o lance de colocar direto no chão, não? Isso é mais prático, por exemplo, eu caí desse jeito.
pensar que eu tô preso aqui. Talvez eu nunca mais vá ver ele. Ele bem podia fazer faculdade aqui. Brasil. Mas em outro país. Sacanagem. Eu não vou ficar no lugar com meu próprio cocô. Passou a vontade de cagar também? Isso aqui é bem esquisito. Tô com vontade de cagar. Vontade de passar. Comer? Vontade de passar. Mijar? Vontade de passar. Que tipo de lugar é esse? É um sonho. Quando você tá com vontade. Não, se fosse um sonho, você teria mijado na cama. Que tipo de lugar é esse? Estranho. Muito estranho. Muito estranho. Mas seria legal quando eu tivesse com fome eu sentir o gosto das coisas. Seria interessante. Preso. Quarto todo branco. E sem porta. Como que você vai parar dentro de um lugar que não tem porta? Que barba coça tanto pra crescer? Sério? Coceira insuportável. Paredes brancas. Acho que eu matei a charada. Hospício esse lugar. Só pode ser o hospício. Que lugar é esse? Não tem como ser o hospício. Senão viriam médicos e me entregariam comida normal, me levariam no banheiro e eu faria minhas necessidades de forma normal. Não pode ser o hospício isso aqui. Que lugar é esse? Alguma coisa de muito errada aqui. Sabe? Eu gostava de dormir assim, ter sonhos. Se eu podia deixar eu pelo menos dormir enquanto eu tô aqui, né? E ter esses sonhos. Porque isso aí é fora dos limites, né? É algum tipo de joguinho que a gente pode jogar aqui, sei lá, alguma coisa pra fazer? Que lugar é esse? Tira daqui! Tira daqui! Tira daqui!
daqui. Por favor. Tira daqui. Por favor. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Abdominal, abdominal. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Quero ver que cara é esse. Nada alienígena. É isso. Tenho certeza. Já pode me tirar daqui. Já adivinhou seus truques. Pode me tirar. Não quero mais ficar por aqui. Anda. Aguento mais. Aguento mais. Tira daqui, pelo amor de Deus. Tira daqui. Tira daqui. Que lugar é esse? Pelo amor de Deus. Dá pra alguém me falar que lugar é esse? Você, arte branca do chão. Sabe que lugar é esse? Você mesmo. Pontinho na parede. Que lugar é esse? E tu? Tu sabe, né? Tu vai me ajudar a sair daqui? Me ajuda a sair daqui? Pelo amor de Deus, que eu não aguento mais. Me deixa preso aqui, não. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Tempo faz que eu tô aqui. Sério, meu cabelo tá ficando grande. Minha barba tá crescendo. Eu nem tinha barba antes. Isso é problemático. Não faz sentido isso aí pra mim. Tá. Volta o treino.
Porque eu tô preso aqui. Porque? Porque tem que ficar preso nesse lugar pequeno, branco, paredes brancas. Dá pra fazer aquilo lá? Eu tô ficando com fome. Obrigado, mas eu ainda preferia sentir o gosto das coisas quando a fome passa ou durante o processo. Ia ser interessante, sabe? Só um pouquinho interessante? Mais um dia. Isso. Foram memórias bem doloridas, mas bem esclarecidas.